Alô, você, meu povo do TV Bajara Mais. Chegou a época da jaca, tá aí, ó. Esse pé de jaca aqui tá começando, tá carregado. Vou mostrar na frente aqui, outra aqui em cima. Quem não conhece jaca, a jaca é de origem asiática, né? Essa aí é a particularidade da Indonésia, daquela região mais ali. E realmente desponta hoje em todo o Brasil e em todos os países latinos e sul-americanos. Saborosíssima, pra fazer uma boa sobremesa, um bom doce. Né? A jaca realmente, tem a jaca dura e a jaca dura, né? E realmente são sabores igual praticamente, só que tem pessoas que preferem comer mais a jaca dura e outros a jaca mole. E quem come muito essa fruta também são os macacos. Você tem que ver como eles têm prática para tirar o bag da jaca, o caroço, abrir a jaca, comer o bag e jogar o caroço fora. Lembre-se, proteja os animais, porque sem ele, realmente... Os animais vêm pra gente com tanto carinho, o cachorro principalmente, tem pessoas que maltratam os animais, matam. Mas enfim, proteção dos animais, que realmente a nossa flora e fauna precisa deles, e nós necessitamos deles. Estamos aqui a caminho do parque, né? E vem desfrutar também do ótimo café, um dos melhores cafés aqui da Serra, Café Donzelo, que você vai encontrar também ao lado do Parque Nacional aqui para comprar. Grão moído na hora, você provar também o café que é preparado para você, né? Conversando com o seu Gomes, que ele vai contar a história do café do Zero, o café na sombra, é o melhor café que temos no Brasil. Recebi a paba para vocês. 5 da manhã, hoje, sexta-feira. Com o vento frio, aquele ventinho calmo, aquela brisa. Sai agora a 16 graus. É o verdadeiro paraíso. Thank you.
Centro Antigo de Ubajara. Centro Antigo de Ubajara, hoje, sexta-feira. Avenida Constituinte, avenida principal de Ubajara, hoje sexta-feira, são as 10h30 da manhã.